patas você tem afinal? Foi assim que começou a grande aventura de Maki e Zarafá. Vem aqui. Você é meu. Ele não é de ninguém. Um dia nossos caminhos vão se cruzar de novo. O que você tá fazendo? Aonde você vai com ela? Zarafá! Não! Zarafá! Assim que a gente chegar a Alexandria, você vai pegar a primeira caravana e volta pra casa. Não acredito no que estou vendo. Encontrou sua girafa. Pachá vai ficar muito feliz. Não pode haver presente mais bonito. Presente? Vamos levar Zarafá para a França. Eu odeio você. Gosta dessa girafa, não? Prometi para a mãe da Zarafá que cuidaria dela. Por favor, eu quero ir com vocês. Tá louco? Quer que a gente atravesse o mar Mediterrâneo? E com uma girafa nas costas? A ideia era um pouco maluca, mas para libertar o país dos turcos invasores, o Pachá do Egito precisava pedir ajuda ao rei da França. Venham ver a Zarafá! A primeira girafa da França! E Zarafá parecia ser o presente... O reino da França não é o mercado árabe, senhor. Então devolva Zarafá! Presente é presente. E a Zarafá? Zarafá e eu vamos fugir daqui.